Olá a todos e bem-vindos à minha review da Benchmade 520 Presidio. Filosofia de uso. Esta é uma navalha construída como um tanque, construída de forma muito robusta, construída para uma utilização mais dura que a maioria das outras navalhas da minha coleção. Pode ser considerada também para uma utilização tática. Esta Benchmade pode ser também considerada colecionável, apesar de ser uma navalha de produção em série. É relativamente difícil de encontrá-la no mercado. Não é tão difícil de encontrar como uma paramilitary, mas é relativamente difícil também de encontrar. É difícil de encontrar a bom preço, principalmente. Dimensões e peso. Mede 20,9 cm de comprimento total, mede 12,1 cm fechada, a lâmina tem 8,9 cm, tem uma espessura de 3 mm, que é perfeitamente aceitável, e pesa 159 gramas. O peso é o principal defeito desta navalha. Esta navalha no bolso ou na mão nota-se o peso. Não vou classificá-la de pesadíssima, mas se compararmos, por exemplo, com as 85 gramas da Spyderco Manix 2, podem ver que, cujas dimensões são relativamente semelhantes, podem ver que o peso é bastante exagerado para o tamanho de navalha que temos. Este peso deve-se principalmente ao punho, que é construído em alumínio, já falaremos dele mais à frente, e dentro do punho temos ainda as longarinas de aço que servem de chassi a esta navalha. O aço barra lâmina é um aço de alta qualidade, é o 154 CM. É um aço que retém o fio durante muito tempo, é relativamente resistente à ferrugem e tem uma dureza entre 58 e 65 HRCs. Os três aços de produção em série de alta qualidade são, por ordem de qualidade, do mais baixo para o mais alto, o 154 CM, o VG10 e o S30V, que é o aço de qualidade que está neste momento na moda. Este aço é mais duro, na minha opinião e na experiência que tenho, é mais duro que o VG10, portanto é mais, mantém-se afiado durante mais tempo, mas é também mais difícil de afiar. Não é tão difícil de afiar como este S35VN da Paramilitar 2, mas é relativamente difícil de afiar. E para quem gosta de ter pouco trabalho a fazer quase tudo, como é o meu caso, isto pode considerar-se um handicap. Ao aço dou 4 numa escala de 1 a 5, apesar de ser difícil de afiar, é um aço de excelente qualidade, não há dúvida nenhuma acerca disso. Eu apenas tenho preferências por aços mais simples, mais fáceis de afiar. A lâmina tem 5 numa escala de 1 a 5, principalmente porque está extraordinariamente afiada e pelo seu design, que é muito apelativo. Foi a principal razão de ter adquirido este canivete, foi o design da lâmina e do seu conjunto total, mas principalmente da lâmina. Como podem constatar, está extraordinariamente afiada, corta papel na perfeição, que é uma das coisas que toda a gente deve fazer com uma faca ou um canivete, e corta também pelos isolados usando unicamente a ponta. Com toda a facilidade do mundo. Portanto, todas estas razões valem à lâmina a classificação de 5 numa escala de 1 a 5. Velocidade de abertura e mecanismo de tranca. A velocidade de abertura, como já tiveram a oportunidade de comprovar, é excelente, é muito rápida. O mecanismo de abertura e de tranca é exatamente o mesmo desta Griptilian. Como esta é construída de forma mais robusta, o mecanismo é ligeiramente mais robusto também e se torna-o mais lento. É mais difícil de fechar e é ligeiramente mais lento a abrir. É muito suave, tal como a Griptilian, é muito suave, mas a mola é mais forte e, como a mola é mais forte, é ligeiramente mais difícil de atuar. É um preço que se tem a pagar pela robustez.
por mim não tem qualquer problema com ele. Portanto, o Axis Lock, que já conhecemos da Griptilian, é seguro. Ele não falha, não há registros do Axis Lock falhar. A Benchmade faz testes à resistência das suas navalhas e, na maior parte dos casos, o que cede primeiro são as longarinas de aço que estão no interior da empunhadura e só depois é que cederia o Axis Lock. É um mecanismo que alguns pseudoperitos no YouTube consideram frágil, mas que, na verdade, e os testes que a Benchmade tem feito provaram que não é verdade. O Axis Lock recebe 5, uma escala de 1 a 5. O único mecanismo que consegue rivalar com o Axis Lock é o mecanismo de lockback da Spyderco, que no meu grau de preferências está empatado. A operação com uma única mão faz-se também com toda a segurança e com toda a facilidade, merecendo-lhe o 5 numa escala de 1 a 5. Punho, material de construção e clip. O punho é feito em alumínio anodizado, tem esta textura que a Benchmade considera, chama de multidirecional, é uma textura proprietária patenteada pela Benchmade e é muito parecida, em termos práticos, à textura bidirecional da Spyderco, garantindo sempre, em qualquer tipo de utilização, que existe suficiente tração no punho, o que faz com que nunca haja perigo desta navalha querer escorregar da mão, mesmo com mãos molhadas ou sujas com gordura. O punho e o alumínio anodizado são muito robustos, mas não são muito resistentes, o seu acabamento não é muito resistente. Como podem ver, transportei esta navalha cerca de 4, 5 semanas no bolso, todos os dias, junto com as chaves, telefone e um monte de outras porcarias. E o acabamento, portanto, o revestimento preto começou a sair. Já vos disse há pouco que no interior do punho existem longarinas de aço, que funcionam como um chassi para esta navalha e que aumentam a robustez da mesma. O clipe é ajustável em duas posições, portanto, para destros e para canhotos, tal como o da sua irmã Griptilian. Tem um lanyard hold de pequenas dimensões, tal como a Griptilian. Permite passar uma única fiada de paracorde para fazer um lanyard. Não permite uma dupla fiada, como por exemplo a Paramilitar 2 ou a Manix 2. A lâmina está perfeitamente centrada no punho, como é hábito das Benchmade, que da maior parte das Benchmade que tenho visto, seja ao vivo, seja em vídeos de YouTube ou outras fontes de informação. O punho recebe uma classificação de 5 numa escala de 1 a 5, principalmente pelo desenho, pela beleza do conjunto total. A ergonomia é toda à prova, como não poderia deixar de ser. Esta textura multidirecional da Benchmade também é muito agradável ao toque e é muito funcional, como já tinha dito anteriormente. O alumínio como material de construção também inspira qualidade, inspira confiança, inspira robustez. Não sei como é que seria a utilização deste canivete num ambiente muito frio, provavelmente seria desagradável se usado sem luvas. Ergonomia. A ergonomia recebe também 5 numa escala de 1 a 5, pontuação máxima. É perfeitamente ergonómica, como a Griptilian. Em alguns aspectos é inclusive melhor, porque não tem as arestas vivas aqui nas costas do punho que tem a Griptilian. É um desenho muito simples, é um punho muito simples, mas muito ergonómico, em que não preciso de mais nada, não posso exigir mais nada para utilizar esta navalha com maior conforto. Durabilidade, 5 numa escala de 1 a 5, pontuação máxima. Como já vos disse antes, é construída como um tanque, não tenho nada a apontar à sua construção. Há pouco não vos mostrei, mas a lâmina não cede um único milímetro, tanto na lateral como na vertical. Uma construção sólida, 100% sólida. A nível de durabilidade, não considero um facto negativo o facto do punho ter perdido alguma da sua cor devido à má utilização, porque, apesar de tudo, temos que reconhecer que foi má utilização minha o tê-la transportado durante tanto tempo
num bolso com outros objetos metálicos como as minhas chaves, o meu monte de chaves que uso todos os dias. É apenas uma característica de metal pintado, portanto não há forma nenhuma de considerar isso um aspecto negativo. Qualquer outra navalha sofreria o mesmo problema. Metal pintado em conjunto com outro metal vai com certeza degradar-se e a tinta vai começar a saltar. Isso acontece, por exemplo, nos clipes de todas as Spyderco que são pintadas a preto, como por exemplo esta Endura, que andou menos tempo no bolso e já se nota aqui também a tinta na ponta a começar a saltar. O valor, ou seja, a relação qualidade-preço, damos-lhe 2 numa escala de 1 a 5. E a nível de a relação qualidade-preço desta navalha é má, é mesmo má, tal como a Griptilian. Apesar de ser mais bem construída que a Griptilian, é também muito mais cara. Custa cerca do dobro do preço. Portanto, apesar de ser construída como um tanque, ser construída para tarefas árduas, é um bocado difícil justificar usá-la para esse tipo de tarefas quando podemos correr o risco de estragar e de estragar um canivete tão caro quanto este. Habitualmente, as tarefas mais árduas que realizo-as com a Tenacious, de preferência com a versão preta, que é uma versão que não é edição limitada, mas com esta em azul, apesar de ser uma edição limitada, é muito barata e tem uma relação qualidade-preço muito superior à da Benchmade. O problema da Benchmade, a nível de qualidade, não tenho rigorosamente nada a apontar-lhe. A nível de preço, sim, é demasiado cara para aquilo que oferece, e porque de facto não oferece nada a mais que a Tenacious. Utilização tática: recebe 4 numa escala de 0 a 5. Talvez pudesse receber o 5. Se a lâmina passasse dos 9 cm, receberia o 5, de certeza. Lembrem-se que não considero de forma alguma um canivete como um objeto adequado a uma utilização de defesa pessoal, a utilizar como arma numa situação de defesa pessoal. Numa situação destas, devem-se usar armas que permitam manter a distância para o adversário, e um canivete exige proximidade para ser eficaz. Numa situação de defesa pessoal, como já vos disse noutras reviews, recomendo um taser, recomendo um spray de gás-pimenta ou uma arma de fogo, caso tenham licença para isso. Mas nunca um canivete. Dito isto, e como também já disse noutras reviews, em caso de extrema necessidade, qualquer coisa pode ser usada como arma, e esta Benchmade, com a sua abertura rápida e com a sua lâmina de quase 9 cm, é relativamente adequada para isso. É muito melhor para isto que, por exemplo, a Spyderco Salt, que é muito pequenina, que é muito mais pequena que a Benchmade e que é muito mais lenta de abrir também. A situação final: recebe 4 numa escala de 1 a 5, quase que merecia o 5, mas de facto o preço algo elevado é um impedimento para o 5, e o peso muito elevado faz com que não tenha dúvidas em atribuir-lhe o 4. Portanto, preço e peso são os dois principais handicaps desta navalha e que a impedem de atingir a classificação máxima de 5. Concorrência: já vimos alguma dela aqui durante a review. Temos, por exemplo, a nossa fiel Manix 2. A nível de preço é bastante mais baixo, obviamente, e a nível de peso é completamente imbatível. Temos a Benchmade Griptilian, dentro da mesma marca, custa cerca de metade do preço, tem dimensões e funcionalidades semelhantes. Não é tão bonita, na minha opinião, mas a estética é perfeitamente subjetiva. Ainda no campo da concorrência, temos a já falada Tenacious. A Tenacious faz tudo aquilo que ela faz, é perfeitamente adequada a tarefas abusivas. Por último, a nível de concorrência, temos a nossa bem-amada Spyderco Paramilitary 2. É a minha navalha favorita da coleção, como já vos disse. É perfeita em todos os níveis. É ligeiramente mais cara que a Benchmade 520 Presidio e, na minha opinião, não é tão bonita. A Benchmade 520 Presidio é o canivete mais bonito que tenho na minha coleção, segundo a minha opinião pessoal e subjetiva.
Espero que tenham gostado desta review. Caso gostem, cliquem no botão gosto no YouTube e lembrem-se, não se deixem apanhar.